só com boa viagem fica, gente, quando chove. Complicado, né? É muita água demais, meu querido. Aqui estou próximo da Praça de Boa Viagem, que é logo aqui à frente. A situação como é que fica. Acredito que você nunca viu, né, Boa Viagem dessa forma, hoje você está vendo. É tipo, evidentemente, né, de uma drenagem dessa água, né, realmente precisa, né. Olha aí como fica, tudo alagado. Viagem, dia de chuva. Que bom, né? Que tá chovendo, graças a Deus. Eu fico feliz, você. Quem gosta tá aqui. Se você gosta, qual é o seu estado, qual é o seu país, deixa aqui o comentário. Particularmente eu amo. Tá de galinha ali, cheio de galinha. Eita, a pequena galinha tá toda molhada aqui, pena. A bichinha toda molhada atrás. O mar tá furioso. Eita maravilha. Só que passear na chuva, eu gosto demais de passear na chuva. É uma maravilha. Olha como fica. Olha a patrovia, não tem que pedalar aqui não, meu querido. Olha só. Tá cheio de água, velho. Jamais você vai conseguir pedalar dessa forma aí. E como não, o pessoal tá tudo procurando outra rota, só que tá tudo cheio a avenida. Por aí. Camarada, a situação. A gente deu uma bela drenagem aqui dessa água, né? Primeira vez que eu faço um conteúdo igual a esse. Mostrando aqui na área central mesmo de Boa Viagem, logo aí à frente as piscinas naturais. Dia de chuva. Dia 5 de março de 2022. Nordeste do Brasil, um lugar maravilhoso. E recomendo você conhecer, você que sai do outro lado. Não conhece, venha visitar. É água ali pra ir. Olha. Olha a situação. Bem como a Paco falou, que ia chover muito aqui no Nordeste. Eita. A Paco fala sobre o clima aqui do Pernambuco, né? Gente, resolvi gravar, né, esse pequeno sinal aqui pra você ver como é que está aqui essa área da pracinha de Boa Viagem. Tá vendo só? E ali está a igreja. Mas é a natureza, né? A gente tem que agradecer por estar chovendo. Não podemos reclamar. Temos que agradecer.